Alô pessoal, Rádio 100% Jogos de Sinuca, estouradaço em todo o Brasil. Estamos aqui em Coromandel, Minas Gerais, Coelho de Ubá versus Eduardo Pernambuquinho. Quem faz 8 vitórias primeiro leva 2.000, Pernambuquinho dando um suicídio pro gladiador, 0-0. No placar. É nessa partida eu amo 50. Soltei. Zero a zero no placar. Tamo junto. Zero Eduardo Pernambuquinho. Chega dando aquela voadora no like, pessoal. Rádio 100% Jogos de Sinuca, o show não pode parar. Bora pessoal, bora pessoal. Passou a bola, Coelho. E a galera apostando por fora nas altas aqui no jogo. Você vai passar dinheiro pro seu amigo. Você pega emprestado comigo de novo, né? E o babá do porco tá no ferro. Olha lá, coçou na cabeça. Tamo junto e misturado, galera. Não tá pegando bem nas bolas, Coelho de Ubá. Ele tem um partido do suicídio. O Coelho tem a vantagem do suicídio. Mais 50, mais 50. Mais 50, mais 50. Eu sou o Pernambuco. Mais 100, eu sou o Pernambuco. Galera, agora eu vou se escolher.
Todos, guarda, todos? Todos os suicídios o coelho tem. Ah, coelho tem 30, coelho tem 35 anos, vai voltar 35 vezes. 50 eu sou o governador, vou falar 100 pra frente, 100 eu sou o governador. Tá lavado. Tá muito apertado aqui o salão, muita gente. O salão não é tão pequeno, mas ficou pequeno diante da quantidade do público que apareceu aqui em Coromandel. Coelho de Ubá versus Pernambuquinho. Quem faz 8 vitórias primeiro leva 3 mil. Pernambuquinho dando todos os suicídios no jogo do bolinho pro Coelho. Olha a jogada que o Coelho fez. Foi só. Venceu o Coelho! Coelho! Você nem casou! Coelho! Isso aí você é doido! Isso aí não! Ele te deu hoje! Primeira parada e voltou 50 mesmo! Essa é a primeira! Foi agora! Foi agora! Foi agora! Não casou comigo não! Aqui! Deu, gordinho! Deu! Ele casou! Primeira lavada pra ele cedo! Esse 50 era meu, ó! Escuta! Esse 50 era meu! Eu te desfaz, eu peguei os seus 750, esse 50, esse é o seu, eu posso dar. Ele tem o suicídio, não é assim, não. Ele tem o suicídio, moço. É, ué, ué, você é doido? Aquela do suicídio, não. Ele tem o suicídio, moço. Ele tem o suicídio. Ele tem o suicídio. Então você não ganhou, não. Bateu, não. Ele tem o suicídio, moço. Eu não tô falando que você tá batido, eu falei. E o Coelho vai empatar na série, ao que tudo indica. Você é doido? Eu tenho suicídio, 2-2. Pernambuquinho dando todos os suicídios pro Coelho. É um jogo muito doido. Ronaldo, faz o Coelho na parada de quem? Galego, faz o Coelho na parada de quem? Não caiu a bola porque o Coelho quis. Ele tem um suicídio. Branca de Pernambuquim. Pernambuquim fez 2-0 e o Coelho já virou para 3-2. Valeu. Valeu, foi aqui, vai. Qual o da cadeira? Você viu uma vez? 50 cabelos aqui! 50 cabelos aqui! Traz!
Vai 50, Bruno, eu sou o foi? A 2, Eduardo, 3-3, isso, o Coelho virou para 3-2, isso, e o Pernambuquinho acabou de empatar. O placar vocês estão vendo aí na tabela de cá, do fundo. Ótima bola do Coelho, viu, pessoal? A 3, se o Coelho matar, vai pra 4 a 3. 4 a 3. Vem, filho. Lebreu? É certo. Lebreu? Você é quem? Ah, não, filho. Fala rápido. Manda rápido. Sou o. Valeu 50. Você é quem? Tudo é ele aqui? Eu sou ele. Valeu. Mas 50,
Eduardo Pernambuquinho 3, Coelho de Bar 4. Perfeito. O chapéu, não vou mais sair. Olha lá. Mudeu o parceiro também. Mudeu o parceiro também. Mudeu o parceiro também. Coelho 5-3. Quem faz 8 primeiro leva 2.000. Coelho tem todos os suicídios. Jogo de bolinho. Vencer mais uma, Coelho de Uba. Cinco, seis a três. Coelho a dois passos da vitória. 50, sou o Eduardo, pera um pouquinho, quem vai? 50, sou o Eduardo, tá parado. 50, sou o Eduardo, quem vai? Galego! Ô Galego! Ô Galego! Ô Galego! Mais 50 em quem? Mais 50 em quem aqui? Se não perder, mais 50 em quem? Pegou a dele. Já as pessoas
que dar 25 quilos. Pelo caso, você tem que dar 25 quilos, né, Jorginho? Não vai ser. Dá para você! Seis a três pro Coelho de Ubá. Deu zebra pro Pernambuquinho. Sete pro Coelho. Que deu, Pernambuquinho! Bateu na mesa ali o Coelho de Ubá em sinal de respeito. Que trancada! E a galera bateu palmas. Vem aqui, Bobinho! Vem cá, pega aqui! O negócio tá de beleza! Pegou no piso, casca na hora! Casado, eu tô... Ah, não, aqui, ó. Desculpa. Não, mais não. Seu sangue não bate comigo. É eu, Dino. Posso ver? Eu sou coelho. Valeu, não? Valeu, não? Coelho, valeu? Valeu. Sou coelho, Dino. Vocês estão vendo o placar aí, gente, na tabela do fundo. C de Coelho é de Eduardo Pernambuquinho. 4 Eduardo, 7 Coelho. Olha, deixa eu pegar a forra, Marchando. Deixa que eu peguei a forra. Tipo, cagado. Lá foi cagado, tá bom? É isso, Coelho. Não, se você cortar errar, perde. Porque se não erra na bola, tira. De 10, erra duas, três. Meu Deus do céu. Defesa. Que filho foi esse? Rapaz, tá com a Não colou a bola. Vamos, desgraça. Vai errar. Errou. Rafael tem um sangue forte mesmo, velho. Rafael tem um sangue forte, velho. Passou a bola, Pernambuquinho. A bola não tava tão péssima. Eu vou na parada. Você na bola, não mata. Bola. Ah, não, coelho. Já é isso, velho. E agora? Vai errar. Errou! Meu sangue. Rapaz, eu mexo.
Para, bola, para. Eu mexo no trem. Não pegou bem nas bolas. Passou a bola pernambuquinho. E o Coelho vai fechar a série por 8 a 4. Venceu, Coelho! Tamo junto!